Pessoal, aproveita para deixar o like e inscreva-se no canal. Vamos à notícia. Dunga sofre grave acidente de carro. O ex-treinador da seleção brasileira, Dunga, sofreu um grave acidente de carro no Paraná, neste sábado, 13 de julho. A notícia chocou fãs de futebol em todo o país, já que o ex-jogador é uma figura de imenso destaque no meio futebolístico, conhecido por sua liderança como capitão da equipe que conquistou a Copa do Mundo de 1994, tirando o Brasil de uma fila de 24 anos sem conquistar um título mundial. O acidente ocorreu na BR-116, em Campina Grande do Sul, na região metropolitana de Curitiba. O veículo em que estavam Dunga e sua esposa, Evanir Verri, capotou, deixando a cena do acidente dramática. Apesar da quase total destruição do automóvel, Dunga e Evanir sofreram apenas ferimentos leves e estavam conscientes durante o atendimento. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o fato ocorreu por volta das 12h30, no quilômetro 39 da rodovia. O casal foi socorrido rapidamente e levado ao Hospital Angelina Caron, em Campina Grande do Sul, para receber os cuidados médicos necessários. Felizmente, o teste de bafômetro realizado nas vítimas deu negativo, eliminando qualquer possibilidade de influência de álcool no acidente. A notícia do acidente causou extrema preocupação entre fãs e amigos do eterno capitão do Tetra, mas com a chegada da informação de que ele e sua mulher estavam fora de perigo, o alívio foi geral. A equipe do Aqui Tem Notícia fica aliviada em saber que o ex-jogador Dunga e sua esposa estão fora de perigo e deseja aos dois uma rápida recuperação. Aguardem as próximas novidades e inscreva-se no canal.